Já levantei, não precisa ser ligado aí pra me chamar. Eu sei, mas tá tudo bem. Não precisa se preocupar, tá? Mas sei. Pera só um pouquinho, tá? Tô trocando de roupa. Voltei. Mãe, me liga depois do treino, tá? Agora eu tô ocupada. É, trocando de roupa. Não te amo. Tchau. É isso aí, moçada. Bora vencer esse jogo, entendeu? Bora. Quero todo mundo concentrado, olhos de águia. Tá? Esse jogo é nosso. Nosso, bora. A estratégia é passear e acelerar a bola. Tá ligado? O treino tava marcado para as 8 horas. Você é sempre o último a se maquiar, não é não? Desculpa, professor. Bom dia. Eu cansei 40 minutos na parada. Eu não tinha passado nenhum ônibus, eu pego dois. Se organize melhor com seus horários, seu moleque. Tô de saco cheio de atleta que fica assistindo Bambi na internet até tarde e se atrasa pros treinos. Então, moçada, o que eu tava dizendo? Concentração, não quero ninguém assistindo Bambi por aí, entendeu? A gente vai vencer, mas tá na nossa mão. Tá na nossa mão vencer esse jogo. E olha aí o parceiro de filme do Theo. Bambi 2, velho. Vamos lá, João. Vamos lá, vamos começar isso aqui. Bambi bora, retorno. Bora treinar. Vamos lá, gente. Estratégia. Estratégia do jogo. Passear e acelerar a bola. Eu não sei vocês, mas eu cheguei com o braço quente. Vou dar muita porrada hoje. É isso aí, gente. Atitude. Atitude, tá entendendo? É isso que eu quero. Final do campeonato semana que vem, quero todo mundo concentrado. Bora ganhar esse jogo, ok? Bora correr. Bora! A gente passa o dia inteiro catucando na ferida, criando um ponto de tensão. E a pele fica estarrecida, tudo vira carne viva, correndo risco de explosão. Pra que brigar a mesma briga, discutir, encher linguiça e aumentar a confusão? Um fala, fala, um late, late, um vice-versa, um vai sem volta, uma semana de carão. Ai, ai, ai. Isso aí. Vai vencer essa parada, entendeu? Eu conto contigo. Pode contar. Entendeu? Tu é meu capitão, entendeu? Uhum. A gente vai vencer isso aí. Vamos. E tem uma bolada. Eu sei, essa grande mim, já falei. É isso aí. Já abusou demais do meu homem. Calma, Rebequinha. Tem coisas que só eu posso conversar com ele. Ele é o meu capitão. Tudo bem, só que é general desse capitão. Tá liberando ele agora. Oi, posso te acompanhar da parada? Continuando a noite. Caramba, eu sinto muito o que aconteceu hoje lá na quadra. Tu sente? Claro, né? Não foi o que pareceu. Achei que tu fosse meu amigo. Theo, poxa, eu sou teu amigo. Eu tento até te dar mais atenção quando tô com meus amigos, pelo celular, mas você nunca entende isso. Eu já entendi, Felipe. Você é meu amigo, até alguém não vincular você a mim. Até aparecer Jonas. É feito hoje, né? Quando alguém faz uma piada comigo e tu se é obrigado a rir. Porque ninguém pode saber que tu tem um amigo bicho. Cara, na boa. Meus amigos estão lá no interior. Não estão aqui, não. Minha mãe. Eu disse que ia falar com ela, tá? Então... Não, eu vou falar com ela. Depois a gente se fala.
Oi, mãe. Não. Mandei uma mensagem logo cedo, mas você não responde. Apesar de que eu vi que você ouviu aí. Então eu vim aqui na sua casa, tô aqui embaixo. Abre a porta, vacilão. Fazendo aqui, bicho? Oi. Eu me desculpar, né? Já que você não me atende. Ó, Felipe. Não precisa, velho. Já passou. Relaxa. Ai, Theo, claro que precisa. Para de besteira, vai. Me chama pra entrar logo. Que eu tô morrendo de fome, ó. Eu trouxe umas coisinhas aqui pra gente comer, começar melhor. O que é que você acha? Mas é porque eu treino amanhã logo cedo. Aí de entrar e te arrasto, velho. Ai, bobão, para. O trem foi adiado pra tarde. Mas você só veio com esse fone de ouvido, né? Não ia escutar mesmo, claro. Ai, Theo, seria de você sem mim. O que foi, hein? Parece que você não gostou do que eu vi. Ah, claro que não foi isso. Porque meus amigos sempre iam lá pra casa no interior. O mesmo jeito que você tá fazendo agora. E aí a gente comia, bebia, conversava. Vai ter aquela saudade, sabe? Então o que é que você acha da gente fazer a mesma coisa? Beber, comer, conversar, virar umas lapadinhas de volta. Ah não, assim não dura. Ah, Theo. Você quer marcar até pra beber. Bora, Matuto. Vira, vira, vira. Theo, sem careta. Muito não, forte não, esse. Não tá forte, não tá forte. Cadê? Viu? Tá forte sim. Calma. Sem música, não tem bebida, né? E sem eu nunca, a gente não tem amigos. Vamos começar? Vamos. Já jogou antes? Já. Você deve saber qual a função dessa brincadeira, né? Acho que é se divertir, não é não? É, se divertir. Muito. Eu começo. Eu nunca corri pelado na rua. Não. Tu já... já correu pelado na rua? Já. Por que não? A gente vai correr pelado na rua hoje, então, viu? Não, eu tenho vergonha. Ah, depois dessa bebida aqui, dessa garrafa, não vai ter vergonha mais de nada. Calma. Eu nunca roubei. Também. Tu já fez tudo, eu não acredito que você já roubou. É sério? Ah, Theo. Roubei besteira, né? Não, Felipe, é tudo roubo. Quem nunca fez isso? Você nunca roubou uma besteira? Nunca.
Não, você não tá falando a verdade, tá? Tô sim. Eu tô sendo super sincero aqui. Eu também. Tua mãe não sabe que tu roubou. Ah, não precisa saber, né? Ninguém precisa saber. Sério, eu não vou brincar mais não. Por quê? Você não tá falando a verdade. Tô falando, mas é porque eu nunca fiz as coisas. Sou eu, né? Começa a esquentar o negócio. Não. Bom. Eu nunca beijei um cara. Vamos, Del, tá pensando demais, hein? Bora, tô esperando. Bora, bora, Del, vira. Não, você tá me impressionando. É. Pode virar. Tá me enganando. Bora. Sorri. Eu nunca fiquei com medo num jogo bem difícil da última bola vir pra mim porque eu tava amarelando. Oh. Nunca comigo. Nunca amarelou. Nem teve medo. Sério, não. Mentira, nem não tô mentindo. Um jogo bem difícil. Eu falei que eu roubei, eu vou dizer que eu amarelei. Vou mentir isso. É. Nem no jogo difícil. Tô falando a verdade, não. Mas se o problema é virar, é. Eu viro com você, vamos. Era pra virar! Eu virei pela metade. Posso saber o que você tá escutando? Não, Felipe, me dá meu telefone. Qual o problema? Me dê meu celular. Deixa eu escutar. Não. Qual o problema? Pode ser que eu goste dessa Você música. Não vai gostar, é meu passatempo só. Eu vou ficar chateado, é sério, me dê meu telefone. Gostei? Mentira, fô. Sério? Gostei muito. É um reggae. Você escuta isso sempre? Como é que dança isso? Vamos lá, deixa eu te dizer. Eu nunca dancei com um cara, sabia? A mesma coisa, bestão. É tudo jeito. Será que é? Claro. Como é que dança isso? Eu vou ficar dançando sozinho, né? Chegar junto. Roteirista, não complica. Capricha o céu pra nós. Escreve um bom final pra nós. Roteirista, é primavera. Edite a solidão com um belo flerte no refrão. Ei, você que brilha na escuridão, perdido na confusão. Baila comigo essa canção. Ei,
você que brilha na escuridão, perdido na confusão. Baila comigo essa canção. Vem cá, me dê a mão. Me conta essa aflição que te alucina. Vem cá, me dê a mão. Encosta a sua urgência na cadência. Vem cá, me dê seu coração. Me conta essa aflição que te alucina. Vem cá, me dê a mão. Encosta a sua urgência na cadência. E aí, tudo bom? Oi, tudo bem? Chegaram agora? E você, como é que tá? Tô bem. Tá bem? Tô bem. Ainda tô, né? Tô inteiro. Antes do ensaio. Ainda, né? Creio. Então, vai fazer alguma coisa mais tarde? Faz nada. Tá livre, né, mano? É. Tá tô livre. Tô livre, tô livre. Então, porque se eu pensar em algo. A gente podia marcar alguma coisa é, hoje, né? Sair então, junto ali, né? Né? Pode ser. Vocês estão pensando em fazer o quê? Então, a gente podia sair num barzinho, numa festa. Ah, pode ser. Pode ser aqui, naquele, aqui da saída, né, da esquina. Vamos lá pra casa. Eu topo. A gente pode fazer alguma coisa lá em casa. Pode ser? Não, não. Depois do treino a gente vai, então. Pode ser? Pode. É, sua casa? Minha casa. Casa dela. Paga, né? Até que enfim saiu, né? Vocês já tinham falado tanto dele. Eu só falava. Não pode. Olha, amiga, não é aquele menininho do interior? Como é teu nome mesmo? Theo. Prazer, menininho do interior. Ai, meu Deus. É isso aí, moçada. Estratégia de defesa. Estabilizar a base, tentar firme, entendeu? Bloqueio de 3, bloqueio de 2, quero ver todo mundo. Porque todo mundo ataca. Eu tô uma semana levando um porrada e você não bota pra atacar. Porque eu não tirei você daquele sítio pra fazer o que você quer, não. É o que eu quero. Como é que eu vou ajudar o time desse jeito? Enxuga essas lágrimas aí. Brigou com o namorado? Eu não posso te dizer o que eu tô pensando agora. Eu quero que você use essa raiva para defender as bolas. Entendeu, Cinderela? Mudou a estratégia, pessoal? Agora é paradão de defesa. Quem o xabá fica, o restante pode ir embora. Diego? Braço quente. Felipe? Obrigado. Jonas, capitão, pai, o melhor dessa porra toda. E na defesa, Theo. Viado! Porra, vai chegar o campeonato, ele vai foder a gente. Não vão querer pegar, esse corno. Olha como é que ele pega. Taca na cara desse filho da puta, cara. Porra, olha só isso. Taca na cara, mano. Theo? Theo? Tá tudo bem? Não liga pro que os outros fazem. Vai embora, Felipe, eu quero ficar sozinho. Você tá chorando? Cara, levanta daí, isso acontece, é coisa de jogo. Para de dar uma de inocente. Não foi a bola, nem esse banho, filho da puta, você é igual a todos eles. Eu sou igual a todos eles. Você que é um covarde e não percebe isso, cara. Você não reage a caralho nenhum. Só apanha, só vive apanhando. Covarde aqui não vai mais olhar na tua cara. Fica lá com a tua amiga. O Jorge vai morar dele.
Ah, entendi tudo. Então o problema todo é por causa daquela menina que eu acabei de conhecer. É isso. Theo, eu nunca lhe prometi nada, você sabe disso. Eu sempre joguei limpo com você. Cara, eu tô aqui. Eu não tô aqui agora, e cadê ela? Me interessa. Me interessa onde ela tá, me interessa você, não me interessa ninguém mais. Se for o que acontecer comigo hoje, vou ser egoísta. Eu que tenho que aguentar tudo sozinho. Para com isso, Theo. Eu sou teu amigo, será que você não vê isso? Você não enxerga isso? Não. Até nem Jesus, que eu tava contigo, eu tava sozinho. É meu Deus. Minha vida, né? Você veio pegar meu celular. Já... Mentira, porra! Senta aí, filha da puta! Mentira! Tu tá fumando, seu viado? Eu não tô fumando. Tava filmando, tava me espiando, porra! Senta, caralho! Deixa eu terminar de falar, seu filho da puta! Deixa eu ir embora. Tu quer me fuder, porra? Senta! O que que tu vai contar? Não tem nada pra contar, não, seu merda! Tu tá falando? Tu vai. Tu vai tomar um banho pra tu parar de inventar merda! Tu vai parar de inventar merda! E pra refrescar a tua cabecinha! Fugia! Pronto. Felipe, já é, mandei subir aí. Vou abrir a porta de água. Valeu. Jonas. Que porra que tu tá fazendo aqui, cara? Eu sei que você tinha se prendido da lição. Porque você não percebe tanto. Eu nunca te fiz nada, nunca nem olhei pra você. O que é que te incomoda tanto em mim? Mais do que aparecer mais com o nosso vôlei? Você é a porra de uma aberração, cara. Você se destaca quando a gente joga. E no time não tem espaço pra viadinho, não. Tanta gente pra jogar no nosso... Cala tua boca antes de terminar de falar. Tanta gente pra jogar no nosso time. E chamou você lá da puta que pariu. Acho que a vida aqui não tem espaço pra você. Nem pra você, nem pro professor. Dois idiotas. Ele aponta a gente pra se fingir de forte, né? Você se esconde atrás daquela ridícula da sua namorada pra pagar de macho alfa pra todo mundo. Cala sua boca! Cala sua boca, você! Cala sua boca, você! Não tenho mais medo de você. Nem de você, nem de ninguém. Você vai me bater? Vai me torturar? Você não vai calar minha boca. Suba da minha frente, sua bicha. Tô caindo de outro. Ah! Filho da puta! Sai! Sai! Filho da puta! Filho da puta! Filho da puta! Oi, professor. Pode falar. Não, meu querido. Vem pro jogo. É daqui 2 horas. Eu tô te esperando. Infelizmente não vai dar, professor. Aqui não é meu lugar. Eu vou voltar pra casa da minha mãe. Além do mais, o senhor ainda tem os melhores atacantes. O senhor não vai precisar de mim. É, o Felipe sumiu dos treinos. O Jonas fraturou 3 dedos da mão num acidente doméstico. Se eu perder você nesse momento, perco tudo.
Nossa, boa noite. Boa noite, eu posso passar? Pode, pode. Teu! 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 Acredito. Sabe que eu nunca fiz uma loucura de amor. Amor? E a galera? Você é tua amiga. Esquece a galera, Theo. Esquece todo mundo. Deixa eu te mostrar aqui o que acontece em Vegas. O mundo inteiro pode saber. Nunca vi uma loucura de amor. Roteirista, não complica. Capricha o céu pra nós. Escreve um bom final pra nós. Roteirista, é primavera. Edite a solidão com um belo flerte no refrão. Que brilha na escuridão, perdido na confusão. Baila comigo essa canção. Ei, você, que brilha na escuridão, perdido na confusão. Baila comigo essa canção. Vem cá, me dê a mão. Me conta essa aflição que te alucina. Vem cá, me dê a mão. Encosta a sua urgência na cadência. Vem cá, me dê seu coração.